Vai o Stanilau, aventura na Amazônia. Vai, Stanilau, mais lá. Vai, Stanilau. Quer matar, viagem. Um pouquinho, um pouquinho. Vai mais, Stanilau. Não, isso não cai, não. Tá baixinho, na boa, tá meio baixinho. Olha aqui, Stanilau, agora pra mim. Levanta os braços aí, ó. Peraí que eu vou tirar uma daqui.